Colocamos uma câmera escondida no seu banheiro. Que visão ótima!
Vê a câmera 4. Vê a câmera 4. A rifa da câmera 4. Voltamos, pessoal. Aconteceram erros aqui. O bicho aqui me dá uma nossa. Meu Deus. Não tem. Eu vou ver se nessa câmera. Agora é assim. Eu vou lançar a missão nessa câmera. Eu não falei isso, mas foi verdade. Eu vou falar que eu vou lançar na câmera. Meu Deus. Eu vou lançar na câmera. Deve que eu quero. Deve que eu quero. Você já foi o galho narigão. Lorena, Ai, Dudu. Ai, Dudu. Olha, não vai mais. Vai agora. Ai, família. Ai, família. Ei, eu não sabia que você ia me ligar. Eu tô jogando. Intruso. Intruso, olha pra ele. Olha quem tá te ligando. Como é que eu me sou maluco? Dá pra mim agora, aí depois. Olá, gente. Então, agora quem tá te ligando? Calma. Saia, saia. Às 6 da manhã. Acesse a saia.
Olha! Yara, olha na câmera! Alô, gente! Pera, coloca o elevador aqui. Peraí.